O que carregamos é reflexo do amor imensurável que recebemos. Nós dois tivemos o privilégio de uma família totalmente presente, com valores e principalmente de grande entrega por nós. E esse é o meu maior desejo para a família que a partir de hoje estamos formando. You're wearing that dress I like. Those heels make you 6 feet high. And in the taxi you're trying to put your makeup on while singing the words to your favorite song. My God, it's been a while. Olhando para trás, nem parece que já completamos 8 anos de namoros, hein? E modéstia à parte, acho que vivemos incansavelmente um amor que suportou distância, quilômetros, saudades e incontáveis despedidas. Forever dancing till both our feet ache. My love, nothing can break these arms. Incredible tonight. Ao longo desses anos, aprendi que o amor é mais que um sentimento. É uma escolha diária de estar ao seu lado. E mesmo com a distância que vivemos no passado, jamais tive dúvidas sobre o nosso futuro. Te amo ontem, hoje e para todos sempre. Com amor, Ali. Chegou o nosso tempo de começarmos então a viver o que sempre sonhamos, a termos a dádiva de iniciar uma família. E pode ter certeza que eu vou com você até o fim. Então, bem, me leva para sempre, para onde quer que você vá. Quero estar com você e quero ser lembrada com você. Te amo. It's getting late. Wish we could stay like this forever. Dancing till both our feet ache. Is it love?